meus queridos, aqui é a Agatha Harper e hoje eu venho te dar uma dica se você quer aprender a ficar mais calma, se você tem vontade de meditar, porém você acha que a meditação não é para você. Olha só, eu venho te dizer que é possível sim você começar a meditar hoje, a partir de agora, inclusive a gente vai fazer um exercício aqui juntas, ok? Porque às vezes a pessoa escuta a palavra meditação, né? Às vezes a pessoa é muito estressada e tem muita ansiedade, muito nervosa e tudo mais. E aí alguém fala, ah, vai meditar. E a pessoa pensa, eu fico sentada naquelas poses esquisitas que eu nem tenho esse alongamento todo. E vou ficar lá durante meia hora, uma hora, pensando em nada. Eu não dou conta, é impossível. Olha só, primeira coisa, eu venho te dizer que meditação não é isso. Não é você ficar pensando em nada. Até mesmo porque existem várias técnicas de meditação, dependendo da escola que você estuda. Você pode ser sim que seja exigido esse controle, essa ausência de pensamentos, porém, nas escolas diferentes dessa, você aprende que sim, os pensamentos eles são bem-vindos, você não tem que fazer ficar dando muito moral para eles. E olha só, o tempo também na meditação ele é uma coisa muito relativa. Por exemplo, quem está começando vai treinar durante menos tempo. Por exemplo, eu vou fazer aqui junto com você uma técnica de meditação de 30 segundos, que é para quem quer iniciar mesmo. Então, eu vou te convidar a sentar aí, né, confortavelmente na sua cadeira, pés no chão, e a gente vai treinar, fazer essa meditação enquanto a gente respira durante 30 segundos. Nesses 30 segundos, com certeza, vão acontecer vários pensamentos na sua cabeça. Porém, o que eu vou te pedir é para você não se apegar em nenhum. Assim que vier um pensamento, você toma consciência dele, agradece a presença dele e solta. E assim, quando chegar outro pensamento, você toma consciência dele, agradece essa consciência e solta mais uma vez. Isso durante 30 segundos. Então, vamos lá. Você pode fechar os seus olhos, respirar fundo e a gente vai começar. Apenas respire fundo. Seus olhos. E aí, conseguiu fazer? Como é que você se sentiu aí durante esses 30 segundinhos praticando essa meditação dinâmica? Conta aqui pra mim abaixo desse seu comentário. Olha só, se você sentir muita dificuldade de fazer essa técnica, você pode fazer uma técnica que eu até já ensinei anteriormente, da respiração consciente. Ao invés de você ficar prestando atenção nos seus pensamentos, porque eles são muitos, você vai prestar atenção no barulho da sua inspiração e da expiração. Quando você inspirar, né? Toma consciência do barulho e depois solta, prestando atenção também. E aí você então pode fazer dessa forma, coloca no seu despertador do celular para você não ter que ficar contando 30 segundos. Sendo que essa também pode ser uma técnica para te ajudar, você contar, né? 1, 2. Entende? São várias formas da gente começar nesse caminho da meditação. Você veja a forma que funciona melhor para você. Lembrando que todas as formas são válidas. E continue acompanhando os próximos vídeos com as próximas dicas. Ok? Beijos da Agatha e até mais.